apoiada do João Batista Rodrigues, aqui no município de Pontalina, perto de Alina. Esse foi o primeiro lote, né? Está com 50 dias com adaptação. Seria em torno de 40 dias, né? Um ganho expressivo. A primeira deu média de 1,8. Muito bom ganho de peso. Esse aqui é o terceiro lote que está só no alto grão, né? O outro começou com volumoso. Olha que maravilha, está com 40 dias com fora adaptação, gordou muito bem. Olha o gabiru, tá rotinho, novo, olha o jeito que tá ficando. Esse é o quarto lote, também com 40 dias, muito bom. Dieta aqui é milho e o alto grão. Uma carcaça magnífica, né? Muito ganho de peso. Olha esse boi, gente. Esse é o quinto lote, está com menos dias, em torno de 30 e poucos dias. Preste bem atenção nesse gabiru. Olha aí, que coisa linda. Está ficando até redondo, né? E esse é o último lote. Está com menos de 30 dias. Um ganho de peso também muito bom.